Olá, uma boa tarde. Trago agora as principais informações do dia, na primeira edição do Boletim TV Universo. Major do Corpo de Bombeiros é morto após denunciar barricadas impostas por traficantes em São João de Meriti, na Baixada Fluminense. Wagner Bonin foi sequestrado e morto por traficantes da comunidade São Mateus. Ele foi descoberto e levado para o interior da favela. O oficial do Corpo de Bombeiros chegou a enviar as fotos que fez para a Polícia Civil para denunciar as barricadas. De acordo com as investigações, ele estava inconformado com o avanço do tráfico de drogas na região. Os agentes fizeram buscas e encontraram um corpo carbonizado dentro do carro do major, no Parque Colúmbia, na Pavuna, zona norte do Rio. O rastreador do carro emitiu sinais dentro da comunidade e a Polícia Civil fez uma operação durante a noite para tentar encontrá-lo. No início da manhã, o corpo carbonizado foi identificado como o do bombeiro sequestrado. Colegas prestaram uma última homenagem com uma oração ao bombeiro morto cruelmente por bandidos. Um imóvel de 3 andares desabou na Rocinha, zona sul do Rio. O desmoronamento deixou pelo menos 20 pessoas ilhadas dentro de casas vizinhas. Um pedreiro que trabalhava no local é procurado nos escombros. O Corpo de Bombeiros trabalha desde as primeiras horas da manhã. Um prédio de 3 andares veio abaixo na comunidade da Rocinha, na zona sul do Rio, por volta das 8 horas da manhã desta quinta-feira. O desabamento foi na Travessa Luz, na descida do Largo do Boiadeiro. Os bombeiros foram acionados. Moradores relatam que havia uma obra no prédio e que a esposa está procurando pelo pedreiro que poderia estar no imóvel na hora do incidente. O homem foi identificado como Lorinaldo Costa Monteiro. O desabamento obstruiu a passagem de um beco, deixando cerca de 20 pessoas ilhadas. De acordo com informações iniciais, um poste também caiu. Os bombeiros atuam para evacuar as casas que ficam próximas ao incidente para preservar a segurança dos outros moradores. Ponto final na primeira edição do Boletim TV Universo. Convido você a curtir, compartilhar e seguir as nossas redes sociais, @TVUniverso32, seja lá no Facebook, no Instagram, no Twitter e o nosso canal no YouTube, TV Universo 32, onde você se inscreve e pode ativar as notificações. Assim que sair um novo boletim, você vai ficar muito bem informado. Eu volto logo mais à noite para atualizar tudo o que acontece no Rio e no Grande Rio. Tenham todos uma ótima tarde.